você gosta de música, prepare-se, porque hoje nós vamos saber como ela pode modificar a vida das pessoas. Nós vamos conhecer o projeto Orquestra nas Escolas. Nele, crianças a partir de 6 anos de idade, estudantes de escolas públicas, participam de aulas de música clássica e popular. A proposta do programa é contribuir na qualidade da aprendizagem e apresentar novos caminhos na formação em arte e cultura. Então, fique ligado, está no ar o meu, o seu, o nosso Educação. Meus convidados são Kendi Kikuchi, coordenador de projetos e sustentabilidade do Orquestra nas Escolas, Miriam Valentim, professora de flauta, e Gabriel Lucas, aluno do projeto, essa maravilha que a gente começou o programa ouvindo tocar. Você toca há quanto tempo, Gabriel? Eu venho com a flauta transversa há 2 anos e meio e com a flauta doce, 2 anos. Quer dizer... Essa flauta que é mais difícil, a flauta doce é mais fácil do que... Só 2 anos para tocar assim? Sim, com bastante dedicação, esforço, estudando sempre. Claro que não poderia deixar de fazer meus deveres em casa, meus deveres na escola. Sim. Então, tudo requer treino e prática. Professora, eu estou animada. Eu quero começar a fazer flauta hoje para daqui a 2 anos tocar assim. Que coisa linda, parabéns pelo trabalho. Quero começar com o Kendi me falando como é que começou esse trabalho, como foi criado o projeto, há quanto tempo ele existe. O Dani, o projeto Orquestra nas Escolas, ele oficialmente começou agora em agosto desse ano de 2017. Mas, voltando no passado, há 7 anos atrás, foi iniciado um projeto chamado Som Mais Eu, por Moana Martins e Val Martins. Eles foram idealizadores desse projeto Som Mais Eu e que veio já trabalhando nessa busca de alcançar crianças e jovens com educação musical integral. E aí, já próximo desse ano, junto com a Secretaria Municipal de Educação, com o secretário César Benjamin, houve essa grande parceria, esse fechamento para que, através desse programa Orquestra nas Escolas, as crianças da rede municipal de ensino fossem alcançadas. E aí, então, em agosto, começa oficialmente o Orquestra nas Escolas. Peraí, então o Gabriel, ele já estudava flauta? Sim. Já estudava? Na minha escola, Tomé de Souza, escola municipal, tinha um professor, tem um professor chamado Neemias Serrano, um professor onde me deu muita base na flauta doce, e eu nunca vou me esquecer do dia que eu vi ele tocando Pantera Cor-de-Rosa na flauta doce. E depois que eu vi ele tocando, eu senti algo dentro de mim e eu falei pra mim mesmo, eu quero começar a tocar esse instrumento, eu quero tocar que nem meu professor, eu quero me familiarizar com esse instrumento. E até hoje eu penso isso sobre a flauta e venho treinando. E você já sabe tocar Pantera Cor-de-Rosa? Então mostra pra gente um trechinho aí dessa música que te encantou, nesse instrumento que também te encantou. E, gente, eu fiquei imaginando assim a cena, você lá ouvindo o teu professor tocar, porque essa música ela tem um quê de comédia, né? De sarcasmo, sim, mas também tem um quê de sensualidade, né? Ela, ela te seduziu. Miriam, é sempre assim quando os alunos eles resolvem escolher um instrumento? Como é que você vê? O que, que eles usam para escolher um instrumento? Alguma música que eles ouviram no instrumento? Ou o fato de achar um instrumento bonito? Como é que é esse processo? Geralmente, os alunos usam uma lembrança afetiva, né?
Tipo, às vezes toca uma música que, tipo, ouviu quando era mais jovem, o pai tocando, ouviu no desenho preferido e elas se encantam pelo instrumento. Geralmente é assim. Ou às vezes até o som, assim, atrai de certa forma, entendeu? Entendi. E você gostava da Pantera Cor-de-Rosa? Você via a Pantera Cor-de-Rosa? Porque a Pantera Cor-de-Rosa, vou te falar, é velhinha, né? É. É velhinha. Passava em um canal de televisão que eu acordava 5 horas da manhã para ver. Eu nunca perdia. É fantástico. E sem uma palavra, o que é interessante, que tem muito a ver também com a música, né? Muitas vezes sem palavras, só os instrumentos a música te toca. É assim com a música clássica. Sim. Quantas crianças estão sendo atingidas pelo projeto, Candy? Hoje nós estamos atingindo 1.000 crianças. Nossa. Hoje, mas nós começamos agora em agosto. Mas o nosso projeto é chegar até 2020 alcançando 80 mil crianças. Então, demais isso, é arrojado, fantástico. É algo que é totalmente alcançável. Uhum. A gente está caminhando nessa direção. Hoje nós temos 10 escolas polos e temos 2 centros de educação musical. Então, com essa estrutura que hoje nós temos e que está crescendo, é que nós estamos atraindo, trazendo esses jovens, essas crianças, para poderem receber essa educação musical integral. E é bacana a gente comentar que, como o Gabriel, existem outras crianças, outros alunos da rede municipal de ensino, que são grandes talentos. E a orquestra nas escolas também funciona como um instrumento para atraí-los para o que a gente começou, chamado Orquestra Sinfônica Juvenil Carioca. Então, houve uma audição, houve um edital para que esses alunos viessem, houve então essa audição e foi formada, então, hoje com 150 alunos, essa orquestra nossa Sinfônica Juvenil Carioca. A tendência é crescer. Com certeza. Em março já começam as audições para o ano muito. Que vem. Esses alunos, eles levam os próprios instrumentos, vocês fornecem instrumentos, como é que é isso? Então, alguns têm instrumentos, esses da orquestra, a maioria já tem instrumentos da orquestra. Os que não têm, nós fornecemos. E nas escolas polos, nós fornecemos instrumentos, porque lá quase nenhum deles tem. Imagino. Quais são os instrumentos assim mais tocados, que o pessoal mais curte, mais quer aprender? O que o pessoal tem buscado mais, realmente, é o violino. Que é um instrumento muito... Ai, que é lindo muito, também. Muito... Todo instrumento, né? É todo instrumento tem essa atração baseado nessa parte que a professora Meira explicou, dessa lembrança emotiva, afetiva das crianças com relação ao passado dela. Mas, realmente, o violino, ele atrai bastante. O pessoal lembra logo do violino, já pede o violino. Que interessante. É. Piano, como é que é? Vocês levam o piano? Não, o piano a gente não tem ainda, né? Porque o piano... Porque é uma logística mais complicada, né? Isso, exatamente. É uma logística mais complicada. Então, nesse nosso momento agora, não está o piano. Quer dizer, flauta, violino, que instrumentos mais? Violoncelo, o baixo. Violoncelo, que também é grande. Exatamente. Toda a parte de percussão, a parte além da flauta, nós temos trompete, trombone. Nós temos todos os instrumentos da orquestra. Sinfônica nós temos lá. Eu sei que o projeto não tem muito tempo, mas já dá para dizer, assim, já dá para contar casos de frutos que vocês estão colhendo? Conta algum caso para a gente, Miriam, Candy. Então, nós começamos, assim, como o Candy disse, a gente começou o trabalho, tipo, em setembro. Mas eu pude identificar, assim, uma melhora muito grande, assim, pelo menos nos meus alunos, assim, porque eram alunos problemas. Uhum. Que todos os professores perguntavam, poxa, mas o fulano, ele não te dá trabalho na aula tal. E mas eu falava, geralmente, isso é uma curiosidade, uma coisa bem interessante. O aluno que é problema, vamos dizer assim, que a escola, né, rotula assim, ele geralmente é o mais interessado na aula de música? Certeza. Olha, gente. Sempre. Que o problema dele e a gente fala assim, né, fulano faz arte, você fazia muita arte quando era pequena, mas eu acho que tem a ver essa inquietação de que a gente nasce, que algumas pessoas nascem, não que exista alguém que nasça sem arte, não é isso, mas essa inquietação maior de querer extravasar, como é que se vê isso? Porque eu vejo muito assim, quer dizer, o aluno é problema, mas não tem problema na aula de música, como é que é isso na tua cabeça?
Olha, eu acho que essas crianças têm alguma coisa a mais na parte de criatividade, assim. Elas se envolvem mais, assim, onde eles podem desenvolver a criatividade, elas se envolvem mais. E também a forma como é trabalhado, né? Não é uma coisa metódica, assim, ah, 2 + 2, tá. Nada contra. Uhum. Mas é diferente. É um trabalho diferente, não é uma coisa arcaica, assim, como eu posso Sim, te dizer. Sim, mas é esse 2 + 2 que você falou, tudo também não é o conteúdo, a culpa não é do conteúdo, não. É de como a como gente apresenta Exatamente. O conteúdo, não é isso? Exatamente. E como é que são essas aulas de música? Como é que você começa ali? Uhum. Na primeira aula, esse aluno que é rotulado como problema, ele deve dar um trabalhinho a mais. Bom. Ou não, já começa encantado, assim, vendo os instrumentos? Como é que é? Não, eles já chegam, pelo menos a minha experiência foi assim, eles chegam muito empolgados, assim, e empolgados de uma forma que eles ficam muito agitados, assim, na aula. E eu procuro não segurar, assim, o aluno. A gente conversa, eu trato todos eles de igual para igual, entendeu? E a gente apresenta a música para eles sempre com uma coisa que eles gostam. Ah, eu gosto de tal música, eu apresento uma musiquinha que eles gostam, tal. Olha, se você estudar, você vai tocar isso. Se você gosta dessa música, você vai tocar uma música que você gosta. E apresenta. Isso faz toda a diferença. Total. E, Dani, eu vejo também, eu costumo falar assim, que o nosso trabalho, que envolve essa música tão bacana, e é uma educação integral, ela atrai, vamos colocar de uma maneira bem atual de falar, ela atrai as crianças para o lado bom da força. Uhum. Então, claro. Os garotos, as meninas, elas ficam encantados com tudo, elas se envolvem. Eu li uma carta de uma aluna que estava pleiteando entrar numa escola polo, numa das aulas nossas. E ela dizendo lá, eu li a carta, ela dizendo que ela era bagunceira, sabia que era bagunceira, mas que ela iria se comportar e iria se dedicar bastante. Então, isso é uma coisa muito legal da gente perceber. Isso é espetacular, é incrível. É espetacular. Está em quantas escolas? Então, nós estamos atendendo várias escolas, só que não nas escolas propriamente dito. Nós temos 10 escolas polos, onde as crianças das outras escolas vão para lá e a gente frequenta. Vai agregando, juntando nessas escolas polos e nos 2 centros de educação musical que eu lhe falei da nossa Orquestra Sinfônica Juvenil Carioca. Gente, que bacana. Vou dar um presentinho para vocês, tá bom? A gente vai para um breve intervalo ao som de Gabriel Lucas. Vamos lá, Gabriel. Dá aí uma palhinha para a gente sair para o intervalo feliz da vida.